40007. Doutor Teodoro, 40015. Kleber Gabriel, 40008. Marque aqui, 40016. Doutor Genival, 40033. Tadeu, 40004. Roberto, 40018. Tertulina, 40010. Tárcio, 40011. Ozone, 40023. Cristiano Lopes, 40026. Celestino, 40050. O povo de São Paulo e os estaduais do PSB estão com escasso governador. Para ter um dia tão luminoso, escolha sempre